Ronaldo. O nome em comum é coincidência, já o talento para o futebol é pura inspiração. O gaúcho, desde menino, acompanhou os passos do fenômeno e sonhava um dia chegar perto do ídolo, de características geniais. Força, habilidade, inteligência, ele conseguia, né, ter a velocidade de pensamento e a explosão que ninguém tinha. Ronaldinho Gaúcho não só teve a sorte de conhecer o xará, como jogou ao lado dele. Juntos, eles conquistaram a Copa do Mundo em 2002. Eu lembro desde o primeiro aperto de mão, porque apertar a mão de um ídolo e depois passar a jogar junto e virar amigo é algo que poucos têm esse privilégio. De todos os momentos, acho que quando a gente conquistou a Copa do Mundo em 2002, onde, né, tanto eu quanto ele, a gente já estava no banco de reserva, e antes do juiz apitar o jogo, que a gente já estava abraçado, já a gente já sabia que ia ser campeão, acho que ali é um momento que jamais eu me esqueci. Hoje, amigos, Ronaldinho Gaúcho foi um dos poucos que soube da aposentadoria de Ronaldo antes do anúncio oficial. Agora, a parceria vai ficar só nas peladas, ou simplesmente guardada na lembrança. Pra mim, foi o meu cara. Ele foi o cara mesmo que eu joguei junto e tive essa felicidade